Aí pessoal, o vento virou, mano. Aí pessoal, o vento virou. Certo? A resenha tá forte ainda, ó. Certo? Muita gente. Os tipos agora tá tudo subindo pro outro lado, ó. Olha aqui lá, que bonito, hein? Show, hein? Olha lá, ó. Olha o rabioludo lá. Esse daí, mano. Olha o tamanho da rabiola dele, galera. Ó. Tá grande, hein? Olha esse bolinho aqui, ó. Essa rabiolinha aqui, ó. Mais um aí, ó. É louco, tá a sombra aqui, mano. Da hora, hein? Mais um pipa bonito no alto, rapaziada. Aí o pessoal preparando mais uma nave, hein? Mais um pipa gigante pra voar. Olha isso. Vai desfazer da minha império? Agora também você não vai tomar, viu? Ah, é isso mesmo, não tá pro boca não. Subi. Esticou, hein? Lá no pânico você não compra. Que embaçado. Olha lá, já perdeu a rabiola, não dá, mano. Olha, o cara já cortou a rabiola dele. Dá pra colocar pro rabiola grande não. Os cara corta tudo, mano. Olha aqui, já manda ali, taca na linha, ó. Olha lá, rapaziada, o preto. Olha ele virando, tá aqui, ó. Ixi, ele vai virar. Vai virando roxinho, chavando. Foi, foi. Olha foi. O xizão, olha o xizão, olha o xizão. Olha o xizão, rapaziada. Ah, putz, os dois, mano. Os dois, não, ele largou, ele largou. Largou, mano. Ele largou, mano. Caraca, ele largou. Ele largou uma gadona, mano. Ei, vai espatear. Aí ele largou, uma largão, mano. É, ele largou, aí, largou bem largado, mano. Coxinho, vai você pegar a puta, se você continuar, você pegar. Ela se fudeu, né, mano? Caça ele agora. Liga, não, foi rapaziada. Bonito, mano. Você vai tomar rela assim, alemão. Ó, alemão, tá jogando, tá deitando na linha do cara. É, não sabe laçar não, alemão doidão. Ele joga e corta aí. Agora, o cara vai cortar os dois, você vê, ó. Você é louco, vai, sai alemão. Aí, alemão. Ah, você mal colocou, perdeu, ô, Igor? Estourou merdinha, mano. Essa merda tava estourando. Aí, ó. Tá de campo aqui, ó. Você puxa, aí você vai descarregando. Aí, galera, ele vai subindo de novo, hein? Certo? Tava pouco vento, ele baixou. Ó, o pessoal do Pirandela aí, encostou. Certo? Encostou no evento da Fura Magia aí, ó. A rabiola tá na mão ainda. Onde tá o pipa, ó? Olha aí, ó. Tá um espetáculo. Espetáculo, show demais. Olha aí, rapaziada. Olha. Acho que ele veio carretilhar aqui, ó. Aqui eu não consegui laminar. Do nada. Batista lá em cima, lá, ó. Amarelinha. Olha o estrado, vem vindo pra cá. Vai jogando lá pro outro lado, ó. Tá de baixo lá, ó. Vê lá, o rapaz ali, ó. Vou descendo ele lá, rapaziada, ó. Ele tá até esperando alguém cortar o ódio. Nossa, cortou o Cruz, não cortou lá? Cortou o Cruz, olha. Não, foi os dois. Agora foi, rapaziada. O cara é cortante da porra esse preto, tá, viu? Mas o Cruz suspendeu, era porque você virado na linha dele, né? Caralho, puxado bonito também, hein? Foi os caras cortou o Cruz lá, foi o outro que cortou lá. Os caras estão tudo ali, os caras cortaram tudo. Cortou foi os dois, acho que os caras estão no meio dos dois e cortou os dois. Pô, é pra meio, JK. Os caras cortou, hein? É porque o maluco tá querendo pegar eu e o Gui ali. Onde o Pipa tá lá, rapaziada, ó. E a rabiola dele? Cê é louco, hein, mano? Muita rabiola, mano. Caralho, Gui! Acho que logo pegou logo o final da rabiola do Arlan lá, ó. Tá com bagulho, ó. Muita rabiola, hein, mano. Olha isso. Cê é louco, muita rabiola. Olha lá. Olha esses pipa aqui, galera, ó. Se liga. Muito pipa, hein, galera. Ó o Rosa, quem é o Rosa? Começou a subir muito pipa no mesmo lugar, rapaziada. Começou a ficar complicado já. Ô, Estrada, vem pra cá agora, ó. Aí, rapaziada. Vem pra cá, isso. Feitinho passou o grandão, hein, mano. Cê é louco. Vem pra cá, vem vindo pra cá, vem vindo. Você pegar a altura. Foi longe, hein, mano. Olha lá, rapaziada.
Deixa lá, pegou que foi, pô. Foi longe, hein? Aí, rapaziada, ó, o amarelo tentando vir no Batista aí, ó. Cadê o amarelo? Aqui do lado, outro lado. Tá longe, tá longe. Tá ali, ó. O amarelo tá tentando subir ele, rapaziada. Tá parecendo um mutante no meio dos outros livros, só matando. Olha lá a culpa do Batista lá, galera. Tá terrível. Tá alto, hein? Tá alto demais. Se liga. Pegou a lã. Pegou ninguém aqui, ó. Pegou a lã. Pegou a lã? Pegou. Você não pegou ainda a filmagem? Tô vendo o pipa. Ah lá, rapaziada. Eu não tô vendo aqui, mas pegou. Foi, hein? Pega lá, ó. Uma carretilha. Uma carretilha dentro da. Ih, tá lá. Show. Tchau, Alan. Foi que foi, bebezão. Tá longe pra eu ver aqui, rapaziada. Mas tá aí, ó. Certo? Tchau, tchau, tchau. Tá caramba, que foi isso? Que foi isso? Ronaldinho! Ela cortou o Batista. Tá aí, ó. Olha aí, galera. Mais um pipa bonito aqui da Curuçá, hein? Olha as cores desse pipa. Que show, mano. Você é louco. Bonito ficou, hein? Parabéns, hein, mano. Foi top. Olha lá, rapaziada. Amarelo e preto de novo em cena. Ela tinha parado ele. O outro passou, levou na mão. Ah, mas o outro cara parou agora. Já parou lá de cima. Ó! Ó, rapaziada. Ficou bonito aí, o cara tá aí. Tá suave, tá suave. Vem! Ó! Show! Olha lá, rapaziada. Você vai parar ou não vai? Ixi, perdeu foi a rabiola ali. Inimigo? Cheio de inimigo agora. Agora ficou bom, hein? Vários alvos, vários alvos. Aí, ó, subindo mais um pipão top aí, rapaziada. Ó. Show, hein? O evento não para, rapaziada. O evento não para. Nossa, já deitou o Cruz. Que isso? Tá parcelado o Cruz. Ô, oh, Tigano. Caralho, vai estar no meu aqui. Olha ele rodando, rapaziada. Olha o preto lá, ó. O Pedro falou que vai subir nele, olha lá. Olha, ele foi, hein? Não correu não, corre não. Não deu, não deu. Vai virar no outro lá. Ó, o preto saiu fora. Nossa, galera. Ah, virou errado. Já foi aqui, ó. Ele prefere afundar na árvore, no prédio, mano. Caraca, velho. Ele prefere perder no prédio. Preferiu, hein? Não acredito, mano. Oxi, tomou? Oxi, que história é essa? Eu nem sabia que o cara tomava pipa ainda. Tentou tomar, né? Mas eu já logo quezei. Ah, de morrão? Se tirar ele lá de trás? Sei lá, ali perto do... Olha lá, perto do Roberto ali, mano. Foi. Flamengo. Foi relo, foi relo. Olha o outro aqui, foi relo também, ó. Olha o verde chegando lá, ó. Eita, eita, verde. Ah, o verde passou. Passa você também. Ah, ele cortou? Mas ele cortou vários, cortou vários. Mais um lá, rapaziada, ó. E ó, subindo a estrela do relo agora, ó. Vai te cortar ele, vai te cortar ele, vai te cortar ele, tá fora do campo, pô. Ó, o Macoto fora. Tá de fora do campo. Estrela do ar aí, ó. Ele tava daqui, ó, ele foi certo. Pra trás agora. Ih, como brilha esse pipa, rapaziada. Ele tá mudando. Ele tá mudando. Tá levando todo mundo pra lá agora. Nossa, agora vai ficar de outro jeito, velho. Nossa, foi na mão o outro lá em cima, ó. Vermelhinho aqui, ó. É o que cortou você, lá. Olha aí, ó. Nossa, mano. Caralho, pô, peguei perto da sua casa lá.
Ah. Mesmo um cara, ele perde a linha e fica bravo. Para, eu tava aqui na minha casa, não vem, não sei o quê, não sei o quê. E biriri, barará. Mas mano, peguei tudo, tô pegando a sua casa aí, ó. Era o balão assim, acessado. Aí, mano, ele perde a linha muito rápido. Olha a linha, pai, olha a linha, pai. Tem um aqui, ó. Caralho, valeu. Tem outro lá em cima, ó. Olha isso, rapaziada. Fazer o corte aqui.